Então, pessoal, aqui, ó. Ó. Olha o frutinho ali. Na Mata Atlântica, ó. Olha o que eu achei aqui, ó. Uma espécie de maracujá que eu não conheço. Ó. Ó. Que lindo. Ó. Que lindo, ó. Que maracujá lindo. Linda, linda espécie. Isso aqui só a Mata Atlântica para proporcionar para você.